passo a chamar o bloco, que tem um conjunto dos itens de 32 a 36, exceto o item 35, e que serão deliberados de forma conjunta, conforme preconiza o artigo 12 da norma organizacional número 18. Informo que a decisão, com o inteiro teor do relatório, fundamentação, voto e a minuta do ato administrativo, estão disponíveis desde a última quarta-feira, dia 11 de julho, na internet. Então, considerando não haver pedidos de destaque adicionais, submeto à aprovação. Voto pela aprovação do bloco. Também reafirmo meu voto nos que relato e acompanho os relatores nos demais. Voto pela aprovação do bloco. Eu também voto pela aprovação. Proclamo, então, que esses votos constantes do bloco estão todos aprovados por unanimidade e declaro encerrada a presente reunião. Muito obrigado a todos.